Thank you.
Não sei se por aqui vai. Poeira.
Se me é permitido comentar, gostava de dizer aqui o seguinte: grande porcaria. Está uma grande porcaria. Parabéns, Câmara Municipal, por um trabalho que até mete nojo. A nível de largura de via. Espero estar enganado. Está muito estreitinho. Espero estar enganado. Se estiver, peço imensa desculpa. Não é por mal. Deixa cá ver qual é a largura disto em relação a esta viatura. Está largo, está bom. Boa. Bom trabalho. Corrijo-me então. Peço imensa desculpa e corrijo-me. Isto está largo. Parabéns. Bom trabalho. Bom trabalho.